Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui o Major Fábio Rus, pré-candidato a vereador de Manaus, iniciando mais uma das nossas lives. Hoje é dia 23 de maio, sábado, por volta de 20 horas e 35 minutos em Manaus. Falando aqui das nossas cinco plataformas simultâneas: Facebook, perfil 123, Instagram, aproximadamente 40 mil pessoas em condições de acompanhar a gente, né? Pessoal que estiver entrando, por favor, deixe suas mensagens, seus comentários. Se possível, compartilhem, curtam nossa live. Com certeza ajuda muito no nosso trabalho. Foi, Branquinha? Minha cadela tá pulando aqui, querendo atenção. Foi, filho. Vem pra cá, vem pro lado do pai. Vem. Bem, pronto. Hoje é com participação especial aqui da Branquinha da Cara Preta, minha cadelinha. Pronto. Tava querendo atenção aqui. Bom, eu botei aqui na chamada dessa live o assunto que é o principal assunto desde ontem, né? Do final de semana aqui, né? Todas as os meios de comunicação, né? Nas redes sociais também, que é o vídeo do Bolsonaro, né? O vídeo da reunião ministerial do presidente Bolsonaro, um vídeo que foi gravado no dia 22 de abril, que foi questionado pelo ministro Sérgio Moro na saída dele do ministério. E vou falar algumas coisas que eu vi, né? Eu vi o vídeo todo, vi as duas, quase 2 horas de vídeo. E vi muita coisa, né? Nas redes sociais, na mídia, na CNN, né? Na Globo News, aquelas análises todas que a gente está acostumado, quase sempre tendenciosas, né? Sempre procurando criar um discurso de que o Bolsonaro tá sempre errando, né? E não é bem o que a gente viu, não. Nós que somos bolsonaristas, somos eleitores do Bolsonaro, né? Pessoas de direita, de bem. Vai lá, Brinquinha, vai. Não é isso que a gente viu, não. Então eu vou falar algumas coisas aqui da minha observação e depois vou ler aqui algumas mensagens de vocês. Ontem também teve a participação, né, da minha live. Eu chamei de uma live especial. De novo, Branquinha, o que você quer? De live especial de número 50 do meu amigo, do delegado Costa e Silva. Foi uma live que foi muito bacana, né? Um sucesso. O Costa Silva é um amigo que eu já conheço há 10 anos. Foi uma das pessoas até que me inspirou de entrar na política, né? Ele decidiu ser candidato aproximadamente um ano não, 6 a 8 meses antes de mim, por volta de junho de 2017, e eu resolvi ser candidato por volta de novembro, dezembro de 2017, para as eleições de 2018, né? Então ele entrou um pouco antes do que eu. Ele já tinha uma certa participação, vou chamar assim, política no meio dos delegados aqui da Polícia Civil. Ele foi presidente da Associação dos Delegados, né? Né, no caso assim, uma participação da classe profissional deles, né? Na questão sindical, trabalhista. Então ele já tinha uma certa vivência política maior do que eu dentro do contexto do Estado, até porque ele é servidor estadual, né? Um policial civil, ele é um servidor estadual. Eu já sou um servidor federal porque eu sou militar do Exército. Mas a nossa amizade é antiga e até hoje a gente procura se, como se pode dizer assim, se encaixar, né? Ele, como policial, como uma autoridade policial com experiência em segurança pública, já trabalhou nos interiores aí do estado, Coari, etc. Foi delegado da Delegacia Fluvial, titular. E eu, como engenheiro militar do Exército, também professor universitário, ele também foi professor universitário. Então a gente procura se encaixar e torcer para que os dois consigam atingir o seu objetivo para poder ajudar o povo da nossa cidade aqui, né, na Câmara Municipal de Manaus a partir do ano que vem. Sobre o vídeo de ontem, né? Criou-se toda uma atmosfera que aquele vídeo seria bombástico, a bala de prata, né? Eu vi o vídeo e vi o discurso do Bolsonaro no final do dia, né? Na saída ali do Palácio do Planalto.
coisa de 50 minutos também, que ele falou também, assisti tudo aqui. Isso aí eu assisti ao vivo. E é sempre o mais do mesmo, não tem jeito. Nós, vou chamar aqui de nós os 30%, né? Bolsonaro hoje tem 30%, isso é consolidado, cristalizado, não muda. Nós que somos 30%, né, os bolsonaristas mesmo, raiz, não vamos nos abalar ou reduzir o nosso apoio para o Bolsonaro porque o Bolsonaro falou um palavrão, porque ele deu um esporro no ministro, deu mijada e teve ministro também falando palavrão. Olha, o que se viu nitidamente aquilo ali, aquela reunião, era uma lavagem de roupa suja. Aquilo ali era uma cozinha interna ali. Era uma reunião fechada. Não tinha nada que ter vazado, não tinha nada que ter sido divulgado. Alguém gostaria de ter, às vezes, uma reunião de família na sua casa, seu pai, sua mãe, seus irmãos, sua esposa, e alguém gravar e publicar, né? Todo mundo tem. No trabalho também. Eu sou militar do Exército. Eu até achei curioso que aquela reunião ela não se mostrou nada diferente do que a gente militar está acostumado nas nossas reuniões de coordenação, reuniões de comando, reunião de prestação de contas. É o comandante, o general, uma autoridade, um coronel, estado maior, cada um vai falar e o comandante vai cobrar, vai questionar, vai falar o que ele não está gostando, vai falar de maneira também informal, vai quebrar gelo, vai falar palavrão, porque aquilo ali é um ambiente interno, um ambiente corporativo no caso do governo federal. Ah, não, mas isso é uma quebra de decoro. Meu amigo, se eu tivesse que para votar, para eleger gravatinha, ensaboado, vaselina, eu tinha um monte de candidato para votar em gente para fazer o que a gente já está acostumado em anos e anos e anos. A gente já teria vários aí para candidatos eleitos. Nós votamos no Bolsonaro para fazer exatamente o que ele fez naquela reunião. Aquela reunião praticamente consolidou, ele mostrou. Já tinha acontecido alguns outros casos semelhantes, né? Mostrou que realmente ele é o que ele falava na campanha dele. Ele é o que ele era como candidato e hoje como presidente. A proposta de trabalho dele, de crescimento do país, de desarmamento, de combate à corrupção, os próprios ministros também, a cobrança deles, exatamente é o que a gente votou. Eu votei para aquilo ali. Eu saí terminando. Olha, eu fui dormir essa noite muito feliz. Olha, eu até fiz uma publicação lá nas minhas redes sociais, não sei o quê, botei de novo o meu currículo para o pessoal. Perceber que o povo tem condições de votar em gente diferente aqui, esse ano aqui em Manaus, mas eu fiquei muito feliz, muito satisfeito, porque o Bolsonaro foi exatamente o que a gente votou. Eu votei para aquilo, para um presidente, para fazer aquilo, para cobrar, para não se dobrar para sistema, para esquema, para mecanismo e ministros que também não concordam com aquilo e que tiver que vender, privatizar, fechar e criticar. E, pô, eu adorei, adorei, adorei. Uma pena que o único que não gostou daquilo ali foi o ministro da Justiça, que foi quem levou uma mijada, uma cobrança ali, né, por não estar. Aquela reunião foi 2 dias antes do ministro Sérgio Moro pedir demissão. É importante que vocês saibam disso. Não estava, pelo visto, qual é a palavra? Satisfatoriamente cumprindo os seus deveres. E o presidente foi lá, enquadrou, falou: eu demito, eu tiro o diretor, tiro o ministro, tiro quem for. E quem não gostou, vá para outro governo, vá para 2022. É isso, é isso, é isso, é isso. É exatamente assim que eu penso. Exatamente assim que eu vejo as coisas. Ah, mas o Bolsonaro está enchendo de militar. Que bote vários militares, coronéis, generais, mas pelo menos não coloque bandido, corrupto, ladrão, terrorista lá que nem era antes. Que bote vários desses militares que estão assumindo aí ministérios e cargos de primeiro e segundo. Eu conheço pessoalmente, cara que me formou, me deu instrução lá no IME, no Instituto Militar de Engenharia, lá na Academia Militar das Agulhas Negras. O Coronel Elcio, que assumiu agora aí a Secretaria Executiva do Ministério da Saúde, foi meu instrutor na CIESP. Escalamos o Pico das Agulhas Negras junto lá. Ele lá, um instrutor sério, cobrava forças especiais, estava lá fazendo exatamente a missão do que ele estava ali para cumprir, que era forjar, formar a gente, nós cadetes, nas agruras do combate ali, a Seção de Instrução Especial.
ano de 98, 99, 2000, peguei uns 3 anos com o Coronel. Na época, então, capitão, depois Major Elcio, depois vi ele trabalhar aqui no CMA, como E3 do CMA, depois vi ele ser comandante do 8º BIS em Tabatinga. O cara pulso firme, o cara arrochado, pô. Esse é o tipo de cara que vai fazer um ministério desse funcionar. Não é vaselina, não é esquema, não é botar lá indicado político para ficar lá fingindo que está trabalhando, assinando papel em branco, desviando recurso, superfaturando, roubando, botando, aparelhando aquele Ministério da Saúde. Então é isso aí, pô. Eu estou muito feliz. E o que o pessoal fala que ai, o vídeo vai reeleger o Bolsonaro. Concordo, assina embaixo. Não precisa fazer mais campanha, não. 2022, só passa esse vídeo aqui, ó. Foi para isso que vocês votaram. É isso que ele está fazendo. Nós estamos agora em 2020, 2 anos depois da campanha dele. E ele está exatamente fazendo porque ele foi eleito. Eu conheço pessoalmente o Bolsonaro. A gente teve a mesma formação militar. Estudamos na Academia Militar das Agulhas Negras. A gente sabe como o militar pensa, que o militar valoriza. Ele, os ministros generais que ele tem, todos esses militares que ele está colocando no governo. É outro patamar, a palavra é essa. É outro patamar. E quem não tiver satisfeito, vá fazer campanha para o seu candidato em 2022. Se ganhar, paciência, vontade do povo tem que ser respeitada. 57 milhões de votos não podem ser dobrados assim com essas artimanhas todas aí de mídia, de imprensa suja, corrupta, marrom, não. E o Bolsonaro vai ter mais votos que em 2018. Escreve o que eu estou falando. Porque em 2018 existia toda aquela suspeita de urna que muita gente fala que tentou votar nele e o voto não foi computado. Bom, então é assim que eu penso, assim que eu acho. Fechado com o Bolsonaro, estou muito feliz, muito satisfeito, muito tranquilo em saber que eu sou um pré-candidato alinhado ao Bolsonaro. Aqui pela cidade de Manaus, para vereador. Tenho muita vontade de iniciar um trabalho. Nessa linha, nesse espírito de fazer a coisa certa da maneira certa, aqui na nossa Câmara Municipal de Manaus. Sei que tem colegas, companheiros que têm condições também de caminhar junto, como o delegado Costa e Silva. Hoje também conversei no telefone com o Coronel Andrei, bombeiro militar daqui do Amazonas, que também vem candidato, foi sargento do Exército. Também é um candidato também bolsonarista, agora a vereador. Tem outros também. Toda vez eu falo, vou falar de alguns aqui. Hoje eu vou falar só dos militares. Vamos lá. Coronel Rosses, da PM, ex-presidente do PSL, irmão do delegado Péricles. Sargento Rogério, da Aeronáutica. Sargento Souza, do Exército. Subtenente Welder, do Exército, da Reserva. Vamos lá. Subtenente Borjão, lá em São Gabriel da Cachoeira, para prefeito. Temos alguns militares da reserva também, não remunerada. Silas Cidade, sargento. Júlio Nunes. Alguns militares da PM também. Capitão Carpe Andrade, Carpegiani. Eu ouvi falar que a PM deve ter alguns coronéis também, a mais candidato aí. Gostaria muito, quero muito que todos sejam eleitos. Todos, todos, todos esses candidatos de direita, bolsonaristas, militares, exército, marinha, aeronáutica, polícia, bombeiro, o que for. E civil, delegado, policial, o que for, quero que todos sejam eleitos. Pelo menos a gente vai ter alguma chance de dar um choque de ordem na administração dessa prefeitura. Ah, eu, lógico, não na prefeitura, mas na Câmara Municipal fiscalizando a prefeitura, isso que eu quis dizer. E que o prefeito também seja militar. Temos aí o Major Romero Reis, pré-candidato, está subindo nos números, nas pesquisas aí, está cada vez mais conhecido. Romero Reis, formado pela Academia Militar das Agulhas Negras, paraquedista, engenheiro militar pelo INE, assim como eu, estudamos nas mesmas escolas, empresário de sucesso aqui, dono da RD Engenharia, pessoa do mais alto padrão, do mais alto gabarito, da mais alta qualidade para ser prefeito dessa cidade. Ele é pré-candidato hoje pelo Partido Novo. Então, é a hora e é agora. A hora da gente fazer diferente. Da gente sair dessa mesmice, da gente renovar, da gente limpar essas administrações no Poder Executivo e no Legislativo. Bom, desculpa, meus amigos, eu já estou aqui falando demais, falei muito, 15 minutos aqui, só eu falei. Não gosto de fazer monólogo aqui, né? Vocês sabem disso. Eu gosto de ouvir vocês. Não sou dono da verdade, tenho minhas opiniões aqui como cidadão.
como acompanhando tudo que vocês estão vendo também, né, nas redes sociais, Bolsonaro. Então, eu como cidadão, acompanho também, sou muito informado, leio muito. E vou acompanhar um pouco com vocês aqui e a gente desenvolver mais da nossa live aqui. Estou vendo Clara Almeida está online com a gente no Facebook. Boa noite, Josilene Gonçalves, Edilene, Cleomar Escobar. Edilene está falando que gostou daqui. André Mouzinho, boa noite. Mirelle Braga sempre participando aqui com a gente também. Ela está falando: eu não me arrependo de ter votado Bolsonaro, estou feliz que já tenho meu candidato a vereador, Major Fábio Russo. Muito obrigado pelo apoio, pela confiança. Simone Barroso está falando: renovar as câmaras do Brasil também. Armstrong Mendonça sempre participando também. Vamos lá, estamos junto. Cosmo Arevalo está falando aqui: é isso aí, meu amigo. Estamos junto, fechado com o Bolsonaro. Jarlison Souza, que está mandando uma mensagem. Jesus no comando. Zomar Alves, estamos junto pelo Brasil. Gabriela Gonçalves, aqui pelo Instagram, muitas mensagens aqui pelo Instagram, vou tentar acompanhar tudo. Juiz de Fora tem um candidato a prefeito militar do Exército. Diversas outras cidades têm. Eu conheço Campinas, eu sei que tem, Natal, eu sei que tem, Resende, no Rio de Janeiro. O próprio Rio de Janeiro deve ter também, cidade do Rio de Janeiro. Então teremos vários candidatos aí a prefeito e vereadores militares, dependendo da força que seja, né? O Stine está aqui mandando a mensagem também, sempre participando. Galera, só não pode fingir comungar com as ideias do Bolsonaro para ganhar e depois pegar o seu banco, eu acho que quer dizer barco, né? E sair de mansinho, como exemplo que já tivemos. Concordo, é verdade. Eu sofro, tem muita gente que vem me criticar na rede social dizendo: não, você quer só voto por causa do Bolsonaro, que você é que nem os outros. Eu falei: meu amigo, eu sou militar da ativa. Minha formação é a gente uma das coisas mais importantes na nossa formação militar é a lealdade ao comandante. Eu não entrei nesse trabalho de política ontem, não. Nós temos anos e anos que eu sou eleitor do Bolsonaro. Meu título eleitoral foi tirado lá no Rio de Janeiro. Eu voto no Bolsonaro desde 98. Eu conheço pessoalmente o Bolsonaro, meu pai também conhece ele. Então, às vezes tem gente que não, ou porque não conhece a nossa história, né, de carreira militar, tudo, e aí a pessoa às vezes acaba achando que a gente vai fazer que nem alguns fizeram aí, trair o Bolsonaro. Totalmente ao contrário. Eu lanço o desafio de vocês me dizer aí quem conhece algum militar das Forças Armadas eleitos, dos deputados lá em Brasília, ou deputados estaduais também, tem alguns aí espalhados, que traíram o presidente, que são contra o Bolsonaro. Lanço o desafio. Aí não vem me falar: não, mas tem o Major Olímpio é PM. Não, mas tem o delegado. Delegado é policial, não é militar. E assim vai. Verdade, essa é a hora da limpeza. Israel está falando. Marinildo Veras, boa noite, Major Ruz. O povo brasileiro tem sede de mudança na política. E essa mudança é trocar um político civil por um militar eleito. Infelizmente, temos pouquíssimos candidatos militares. Não são tão poucos assim, meu amigo, não são. É tudo uma questão de. O problema é que os militares candidatos, eles normalmente eles não conseguem apoio, força dentro dos partidos. Aí eles são, vou dizer assim, meio que apagados, abafados pelos candidatos que são os candidatos do interesse do sistema, vou chamar assim. Então, isso. Mas cada partido, muitos dos partidos de direita, tem vários candidatos militares, não é bem isso. Mas eu entendo o que você quis dizer. Infelizmente, temos pouquíssimos candidatos militares. O Wilson Lima só foi eleito porque não tivemos um candidato militar para governo do Amazonas. Concordo com você, assino embaixo. PSL fez aliança com o candidato amazonino em 2018. Também é verdade. O povo brasileiro não quer mais os velhos políticos nos governos. Eu aconselho o senhor a acertar com militares, com os militares amigos. Eu já venho fazendo isso, eu sou muito procurado. Hoje mesmo, passei ali meia hora no telefone com um militar amigo que é candidato. Mas eu não tenho como tomar decisões, porque o militar, ele tem, principalmente quem é da ativa, ele tem aquela coisa, né? O cara é da ativa, vai se envolver com política, vai ser candidato, ele tem alguns medos, entendeu? Ser transferido, sofrer represália, tudo. Aconselho o senhor a acertar com os militares amigos e o senhor vir de candidato a prefeito, certamente vencerá. Deus abençoe. Obrigado pelo apoio e confiança, inclusive por acreditar que eu posso vir a prefeito, mas infelizmente, no momento eu não tenho essa força. Nós temos um candidato a prefeito militar, o Major Romero Reis, que eu
Eu dispenso comentários, né? É um excelente candidato. Então, para que que vai ter dois militares candidatos? A gente já tem um cara que é empresário, é mais antigo que eu, formou na minha frente, tem uma experiência de vida de gestor administrativo, empresarial muito maior do que a minha. Então, eu acredito que o Major Romero Reis tenha muito mais capacidade de ser prefeito de Manaus do que eu. Alice Aguiar está com a gente, boa noite. Marcelão também, Marcelo Santos, Tereza Silva com a gente aqui. Gabriel Gonçalves, quem não estiver satisfeito vai morar para Cuba, concordo com você. Não precisa ir para tão longe, não. A Venezuela está aqui do lado. Só ir para Venezuela lá. Vai lá comer cachorro, comer rato, passar fome. Não tem nem papel higiênico. Vai lá, só ir para Venezuela ali. Vamos aqui prosseguir. São muitas mensagens, né? Às vezes eu não consigo acompanhar todas. Sobre a reunião ainda, também concordo com a exposição da reunião, mas que presente dos céus, não era o caso ter sido divulgada essa reunião, na realidade é essa. Mas já que foi divulgada, ele mostrou ali, né, ela mostrou a essência do governo Bolsonaro. Vamos aqui prosseguir, né? O Gabriel está falando, votei no mito de Gabriela, né? E já estou fazendo campanha para reeleição. Amei o vídeo, eu também. Tá falando que meu pai foi oficial, sabe como é que é. Bom, então, Tereza Silva eu já falei. Márcio Neves está aqui com a gente. Jarlison Souza, teve uma cidade aí que os prefeitos compraram um drone 840 mil. Aí são outros bostas. Tá, e tivemos aí o nosso prefeito também, né, sendo homenageado pelo Bolsonaro. Ai, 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 ai. Essa foi muito engraçada. A Eli de Lima mandando a mensagem aqui para a gente também, sempre participando. Major, ainda há tempo para alguém se pré-candidatar? Tenho amigos com excelentes perfis. É, para a pessoa ser pré-candidato, no momento atual, ela já tem que estar filiada a um partido. O prazo de filiação ao partido e domicílio eleitoral ele já venceu no dia 4 de abril. Então, só pode ser candidato hoje quem já está afiliado aos seus partidos. Se não tiver afiliado, aí não pode mais. Com exceção de nós, militares da ativa, que não precisamos estar afiliado ao partido. Se o seu amigo for militar da ativa, ele pode ser candidato também, tranquilo. Agora, o civil, ou então o militar da reserva, ele já passou a data. Vamos lá, prosseguindo aqui nas mensagens. Ivaí de Oliveira, precisamos levantar no novas lideranças e renovar a Câmara Municipal de Manaus. Concordo com você, assino embaixo. Orcival Cabral, meu irmão Cabral, está com a gente aqui. Boa noite, irmão Fábio, estamos juntos. 100% Bolsonaro, eu sei que posso contar com seu apoio, com a sua ajuda, que a gente quer isso mesmo, os bolsonaristas aqui com a gente. O Stine está falando, né? Viu sobre as falácias do prefeito a respeito do pronunciamento do Bolsonaro? Eu vi alguma coisa. O ministro da Educação falou que muitos brasileiros querem ouvir. Portilho está falando, e é verdade. Caso do enteado do prefeito deixou ele com alguns neurônios a menos, eu acho. Faz sentido. Faz sentido. Hélio de Lima, já escolhi os candidatos para vereador e para prefeito. Vou confiar em vocês. Major Rus, Fábio Rus, sou eu, e o Major Romero Reis. Muito obrigado pelo apoio e confiança. Você pode ter certeza que você está fazendo excelentes escolhas. E a gente está aberto a novos debates, novas experiências, conversar, inclusive se conhecer pessoalmente no nosso escritório. O próprio Major Romero também. Sempre muito receptivo, muito educado, sempre recebe as pessoas que a gente sabe. Felipe Martins, Bolsonaro e Major Fábio Russo na veia. Meu apoio, meu voto e de meus familiares já é do senhor. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio e confiança. A gente sabe que pode contar com você. Gelson Parente, o senhor é o cara, chefe. Estou com o senhor. Eu não sou uma pessoa simples, igual a todo cidadão que está revoltado com o que a gente vem vivendo e que quer participar, quer ajudar, quer contribuir, acha que dá para fazer diferente. Kellyson Diniz, Major, o ministro Celso de Mello queria acesso à reunião ministerial porque ele queria saber o que o presidente estava planejando contra eles. Concorda comigo?
Não, não sei te dizer. Não, não sei, não, não, não tenho condições de afirmar isso. Anderson Almeida, boa noite, Major. O vídeo da reunião do presidente renovou as minhas esperanças. Está aí, ó. Excelente frase, excelente observação. Eu também senti isso. Também senti isso ontem. Você tem toda a razão. Podia terminar nossa live aqui com essa frase, com essa observação do meu amigo Anderson Almeida. Janice Moriwaki está com a gente. Minha mãe também, Dona Alessi Russo, está com a gente aqui, diretamente lá do Rio de Janeiro. Então, a frase do Anderson aqui praticamente reflete, né, representa todo o objetivo da nossa live de hoje aqui. Hoje eu não vou me esticar muito, né? Como vocês viram ontem, a gente fez uma live de 1 hora com o delegado Costa e Silva. A vontade maior hoje aqui é manifestar, confirmar esse apoio, né? Essa renovação de esperanças, como o Anderson falou, em relação ao Bolsonaro, em relação ao que a gente viu ontem no vídeo dele, da reunião. Jarlison Souza, apoiar meu presidente, tem meu apoio, 100% fechado com Bolsonaro. Iris Della Costa também, com a gente participando, boa noite, seja bem-vinda. Nay Luz, só acho que os políticos que não fizessem nada para melhoria não poderiam se candidatar mais, para dar chance a outros que queriam fazer. Mas isso aí não é democrático. O povo tem que perceber isso, o povo tem que escolher isso. Se o político fez ou não fez, ele vai depois colher o resultado nas urnas. O problema é quando o cara não faz, só faz besteira e é mesmo assim é reeleito. Porque ele vai lá, compra voto, dá o jeito dele, curral eleitoral, tudo isso que é foda para falar um palavrão aqui que nem o Bolsonaro fala. Gabriela Gonçalves, novamente. Como moro em Juiz de Fora, excelente cidade, gosto muito de Juiz de Fora, muitos amigos aí. Não tem como votar no senhor, mas sempre estarei divulgando todo o apoio sempre. Muito obrigado. A ideia é essa. Com certeza ajuda bastante. Espartacus Valente. Ontem perdi a live ao vivo devido à energia. É, realmente faltou energia em alguns pontos da cidade. Você tem toda a razão. Yolanda Silva está com a gente aqui também. Ivaí de Oliveira, fechado com Bolsonaro. Bolsonaro tem razão. Não vote no DEM. Diversas frasezinhas aqui, né? Hashtags. Bom, estamos chegando aqui aos nossos 30 minutos de hoje. Marinildo Vera está com a gente aqui também, né? Mandou uma mensagem muito boa. Tá certo. Romero Reis vai ser. Vai ser o nosso futuro prefeito. O povo brasileiro quer as Forças Armadas nos três poderes. Fazendo o nosso encerramento, agradecer as mensagens de todos, a participação. O objetivo hoje aqui foi falar sobre o vídeo do Bolsonaro. Mesmo assim, a gente puxou alguns assuntos aqui, principalmente sobre militares candidatos, né? Falei aqui, levantei alguns nomes, alguns amigos conhecidos. Lembre-se, são 41 vereadores aqui em Manaus. Não adianta ter um militar candidato, ou um militar, ou um vereador de direita que não vai conseguir. Temos que ter uma bancada, uma representatividade, não só de militares, não, mas eu digo de candidatos, de pessoas, de vereadores de direita, para poder fazer um trabalho aqui no âmbito municipal, alinhado com o nosso presidente Bolsonaro, com o governo federal, e ajude a nossa cidade, tá bom? Então, essa aqui é a minha mensagem, que eu queria deixar para vocês, e novamente agradecer a participação de todos. A nossa live aqui, uma live um pouco mais curtas, né? De meia hora. Um bom resto de sábado, um bom prosseguimento de final de semana. Amanhã eu vou procurar entrar de novo. E a gente está sempre conversando aqui, sempre debatendo, sempre levantando assuntos e pontos importantes. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima.